No campo da política, o 7 de setembro foi marcado pelos discursos dos candidatos à presidência, Jair Bolsonaro, do PL, e Luiz Inácio Lula da Silva, do PT. Confira o que cada candidato falou em pronunciamento no bicentenário da independência. Compare os discursos, tire suas conclusões e deixe sua opinião nos comentários do vídeo. Com a graça de Deus, que me deu uma segunda vida, e pela missão também que me deu, de comandar o nosso país, nós atingiremos juntos o nosso objetivo. Hoje vocês têm um presidente que acredita em Deus, que respeita os seus policiais e seus militares, um governo que defende a família e um presidente que deve lealdade ao seu povo. Vocês sabem a beira do abismo que o Brasil se encontrava há poucos anos, atolado em corrupção e desmando. Demos uma nova vida a essa esplanada dos ministérios, com pessoas competentes, honradas e patriotas. Começamos a mudar o nosso Brasil. Veio uma pandemia, lamentamos as mortes. Veio aquela errada política do fica em casa que a economia a gente vê depois. Enfrentamos também consequências de uma guerra lá fora. Quando parecia que tudo estaria perdido para o mundo, eis que o Brasil ressurge com uma economia pujante, com uma gasolina das mais baratas do mundo, com um dos programas sociais mais abrangentes do mundo, que é o Auxílio Brasil, com recorde na criação de empregos, com a inflação despencando e com um povo maravilhoso entendendo aonde o seu país poderá chegar. Somos uma pátria majoritariamente cristã, que não quer a liberação das drogas, que não quer legalização do aborto, que não admite a ideologia de gênero. Um país que defende a vida desde a sua concepção, que respeita as crianças na sala de aula, que respeita a propriedade privada e que combate a corrupção para valer. Isso não é virtude, é obrigação de qualquer chefe do executivo. Sabemos que temos pela frente uma luta do bem contra o mal. O mal que perdurou por 14 anos em nosso país, que quase quebrou a nossa pátria e que agora deseja voltar à cena do crime. Não voltarão! O povo está do nosso lado. O povo está do lado do bem. O povo sabe o que quer. A vontade do povo se fará presente no próximo dia 2 de outubro. Vamos todos votar. Vamos convencer aqueles que pensam diferente de nós. Vamos convencê-lo do que é melhor para o nosso Brasil. Podemos fazer várias comparações, até entre as primeiras damas. Não há o que discutir. Uma mulher de Deus, família e ativa na minha vida.
não é ao meu lado, não. Muitas vezes ela está é na minha frente. E eu tenho falado para os homens solteiros, para os solteiros que estão cansados de serem felizes. Procure uma mulher, uma princesa, se case com ela, para serem mais felizes ainda. Obrigado, meu Deus, pela minha segunda vida. Obrigado pela missão. Imbrochável, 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 imbrochável. Obrigado pela minha segunda vida, pela missão que me deste, pelas mãos de 58 milhões de pessoas, para estar à frente do Executivo Federal. A missão não é fácil. Sabemos que é difícil, mas sempre tenho pedido a Ele, mais que sabedoria, tenho pedido força para resistir e coragem para decidir. Podem ter certeza, é obrigação de todos jogarem dentro das quatro linhas da nossa Constituição. Com uma reeleição, nós traremos para dentro dessas quatro linhas todos aqueles que ousam ficar fora dela. Tenho certeza, nessa esplanada, aqui a origem das leis que mudam o nosso país. Muito feliz em ter ajudado chegar até vocês a verdade. Também ter mostrado para vocês que o conhecimento também liberta. Hoje todos sabem quem é o Poder Executivo. Hoje todos sabem o que é a Câmara dos Deputados. Todos sabem o que é o Senado Federal. E também todos sabem o que é o Supremo Tribunal Federal. A voz do povo é a voz de Deus. Todos nós mudamos, todos nós nos aperfeiçoamos, todos nós poderemos ser melhores no futuro. Muito obrigado, meu Deus, por esse momento, por mais esse momento, junto com o povo aqui na Esplanada dos Ministérios. Nunca vi um mar tão grande aqui com essas cores verde e amarela. Aqui não tem a mentirosa Datafolha. Aqui é o nosso Datapovo. Aqui a verdade. Aqui a vontade de um povo honesto, livre e trabalhador. Daqui a pouco eu embarco para o Rio de Janeiro e estarei na praia de Copacabana, participando de um evento semelhante a esse. Evento que une os brasileiros dos quatro cantos do país. Evento onde entre nós não há qualquer diferença. Somos todos iguais. Todos nós queremos o bem da nossa pátria, o bem do nosso país. Tenho certeza que juntos, em outubro, daremos mais um grande passo para o futuro do nosso país e das nossas famílias. Muito obrigado a todos vocês pela oportunidade, pela confiança, pelo carinho e pelo calor. A recíproca é verdadeira. Muito obrigado mais uma vez e até a vitória. Brasil, acima de tudo!
Quando o presidente da República, eu tive a oportunidade de participar de dois 7 de setembro, um em 2006 e outro em 2010, em época eleitoral. E em nenhum momento a gente utilizou um dia da pátria, um dia do povo brasileiro, o dia maior do nosso país por conta da independência, como instrumento de política eleitoral. Era um dia do povo brasileiro e não um dia de política eleitoral. O que nós estamos percebendo é que o presidente da República utilizou o momento maior, que é os 200 anos da nossa independência, para fazer campanha política. Possivelmente porque não está conseguindo fazer campanha política, mesmo utilizando o horário de trabalho para fazer campanha como ele tem utilizado. E o presidente, ao invés de discutir os problemas do Brasil, tentar falar para o povo brasileiro como é que ele vai resolver o problema da educação, da saúde, do desemprego, do arrocho do salário mínimo, ele tenta falar de campanha política e tenta me atacar. Como é que pode ele tentar falar e xingar os outros sem explicar para o povo brasileiro a situação do Queiroz e a rachadinha da sua família? Sem explicar a quadrilha da vacina liderada pelo Pazuello e muitas outras pessoas que vacilaram ao comprar vacina e permitiram a morte de pessoas que poderiam ser salvas. Como é que ele vai explicar a morte de 682 mil pessoas, que mais da metade poderia ser evitada, segundo os cientistas? Por que que ele fica tentando colocar defeito nos outros e não explica aos seus eleitores como é que ele conseguiu comprar 51 imóveis pagando à vista 25 milhões e 600 mil reais à vista em dinheiro vivo? Ele deveria se explicar para o povo brasileiro as mazelas que ele fez. Por exemplo, os pastores no Ministério da Educação tentando levar dinheiro para tentar resolver o problema deles e não o problema da educação. O dia de hoje é um dia sagrado para o povo brasileiro. 200 anos de independência, que o povo brasileiro esperava que um presidente da República pudesse dizer para eles como é que a gente vai melhorar daqui para frente, como é que a gente vai resolver o problema da fome que nesse momento está machucando e prejudicando 33 milhões de pessoas? Como é que ele pode falar do desemprego ou do emprego informal? Na verdade, não é emprego, é bico que as pessoas estão trabalhando na economia informal. Por que o presidente da República não dá uma resposta ao povo brasileiro? Como é que a gente vai fazer a economia brasileira voltar a crescer? Como é que a gente vai reindustrializar o Brasil? Como é que a gente vai recuperar a qualidade da educação brasileira, que depois da pandemia, milhões de crianças voltaram para a escola sabendo menos do que quando começou a pandemia? Por que que ele não explica para a sociedade por que parou de investir, sabe, em ciência e tecnologia, de investir nas universidades brasileiras? Por que que ele não fala para a sociedade por que que ele está tirando dinheiro do SUS, tirando dinheiro dos estados e das prefeituras para tentar explicar ao povo a questão da redução do preço da gasolina, que ele poderia reduzir numa decisão própria dele com o presidente, como tomou o presidente da Petrobras para aumentar a gasolina? É muito mais fácil falar mal dos outros do que se explicar diante da sociedade brasileira. O povo já não suporta mais mentira. O povo já não suporta mais ser enganado. O povo já não suporta mais suas piadas sem graça, tentando brincar com a miséria da sociedade, ao invés de dar resposta concreta para aquilo que o povo brasileiro está pedindo. O Brasil precisa de melhor sorte. O Brasil precisa de um governo que cuide do povo, de uma pessoa que fale em harmonia, de uma pessoa que fale em amor, de uma pessoa que fale em crescimento econômico, industrialização e geração de emprego, em aumento de salário, de uma pessoa que cuide do povo como se fosse um dos seus, e não uma pessoa que cuida apenas dos milicianos, dos seus apaziguados, dos seus compadres, e ofendendo todos os outros, ofendendo a Suprema Corte, ofendendo o Supremo Tribunal Eleitoral, ofendendo as oposições. Se tem uma pessoa nesse país que não tem moral para falar mal de ninguém, é exatamente Vossa Excelência, que mente 7 vezes por dia e deveria ter aproveitado os 200 anos da independência para falar a verdade com o povo brasileiro. Tentar comparar o meu governo com a Venezuela e com a Nicarágua, não. Compare com o seu governo.
Compare o período que eu fui presidente da República com o seu governo. Compare o aumento do salário mínimo que eu dava e o senhor que não dá nenhum aumento. Compare a geração de emprego no meu governo. Compare o aumento da massa salarial das pessoas. Compare os investimentos em universidade, os investimentos em escola técnica com o seu governo. Compare o crescimento do PIB. Em 2010, a gente estava crescendo a 7,5%. O crescimento no varejo era quase 13%. E o povo estava tendo o direito de viver dignamente. O povo tomava café de manhã, almoçava e jantava. É esse discurso que o povo esperava que um presidente da República sério pudesse fazer. Mas, lamentavelmente, já está provado que o presidente não tem competência para falar das coisas que o povo tem necessidade, porque não sabe. O presidente da República deveria entender que é preciso conversar com o povo. Você nunca conversou com sindicalista, nunca conversou com trabalhador, nunca conversou com mulher, nunca conversou com homem, nunca conversou com nenhuma entidade social. Tratar as instituições como se fossem suas, utilizando as instituições para fazer campanha, isso não é correto. E nós nunca fizemos isso. É por isso que o Brasil vai mudar. É por isso que o Brasil, a partir do dia 2 de outubro, vai ter uma outra direção. E se prepare, porque você pode falar o que você quiser, pode gastar o que você quiser, que não tem jeito. O povo resolveu que vai reconquistar a democracia para a gente recuperar o Brasil, para a gente recuperar o direito de ser feliz, o direito de sorrir, o direito de trabalhar, o direito de tomar café, almoçar e jantar todo dia, o direito de comer carne. Esse país que o senhor quebrou, nós vamos reconstruí-lo. E fico certo que ele vai ser muito melhor, mas muito melhor, sobretudo para o povo brasileiro. E eu espero que num dia como hoje, o presidente da República pudesse se dirigir ao povo, tentando falar em paz, em harmonia, tentando falar em emprego, em saúde. Ah, não, o senhor continuou transmitindo ódio, raiva. O povo não quer armas, o povo quer livro. O povo não quer ódio, o povo quer emprego. O povo precisa viver dignamente. E era isso que o presidente da República deveria ter falado, mas não falou. Porque você não sabe falar, porque você não sabe se dirigir ao povo, porque você não sabe fazer as coisas boas. E mentira tem perna curta. É por isso que, no dia 2 de outubro, o povo vai recuperar o Brasil. A democracia vai voltar a funcionar no Brasil e eu tenho certeza que o povo será muito mais feliz. O povo sabe o que quer e o povo não quer mais mentira. O povo não quer mais ódio. O povo não quer mais armas. O povo não quer mais trambicagem. O povo quer lealdade. O povo quer tranquilidade, estabilidade. E o povo precisa efetivamente de um presidente sério que goste do povo e governe para o povo. Portanto, era isso que o presidente deveria dizer, e não um discurso ofendendo os outros, xingando os outros, sem explicar por que, que morreram 682 mil pessoas nesse país, quando mais da metade poderia ser salva. Sem explicar por que, que ficou tentando vender remédio que não existe e não cura a Covid-19. Sem explicar para a sociedade as mazelas desse país. Sem explicar o isolamento do Brasil diante do mundo. O Brasil está precisando de um presidente da República que volte a conversar com o mundo, que volte a conversar com a América do Sul, com a América Latina, com a África, com a Europa, com os Estados Unidos, com a China. Porque o Brasil não tem contencioso internacional. O Brasil é um país do bem e não pode ser governado por um presidente do mal. Você diz sempre que é uma disputa entre o mal e o bem. Pois bem, o bem vai vencer. A esperança vai vencer o ódio. A esperança vai vencer a raiva. A verdade vai vencer a mentira. E no dia 2 de outubro, esse país voltará à normalidade, porque a democracia voltará a funcionar no Brasil. O presidente Bolsonaro não tem nenhuma autoridade moral para fazer acusação a qualquer pessoa, e principalmente a mim. Eu sou um cidadão que sou culpado por ser inocente. Hoje eu sou o único brasileiro que sou culpado por ser inocente.
Ou seja, o fato de eu ser decretado inocente em 26 processos, o fato de eu ter sido considerado inocente pela ONU duas vezes, fez com que os mentirosos que me acusaram antes não saibam como se explicar diante da sociedade. Mas ao invés de falar de mim, o presidente tem coisa para explicar para a sociedade, ele tem para explicar porque o que o Queiroz não prestou depoimento até hoje, por que ele não explicou a rachadinha dos seus filhos até hoje, por que ele não explicou e decretou sigilo de 100 anos para o ministro Pazuello com relação à quadrilha das vacinas, por que ele tem decretado o sigilo de 100 anos para o cartão corporativo, e agora ele deveria estar explicando para o povo como é que a família juntou 26 milhões em dinheiro vivo para comprar 51 imóveis. É isso que ele tem que explicar. Não é falar dos outros, é se auto-explicar para a sociedade saber quem está falando a verdade nesse país.